Olá pessoal, boa noite, tudo bem? Só um momentinho, tá? Espera aí que eu já venho. Eu sei que vocês devem estar cansados, né? O dia hoje foi bem corrido. Mas eu queria mostrar um pouco para vocês desse meu trabalho, né, que foi um trabalho de TCC que eu fiz, que é onde eu falo sobre luto em animais não humanos. Aqui tá um pouco barulhento, peço desculpa, pessoal, esse horário é final de semana, então é cheio de motos para lá e para cá. E eu vou tentar falar um pouco aí dessa pesquisa que eu fiz, tá, pessoal? Então, vou, peraí, só um momento. Deixa eu só ver aqui certinho para deixar tudo preparadinho, que eu vou acompanhar pelo celular o que tá acontecendo. O que que vocês estão falando? Aqui tá frio, tô na quarentena aqui. A gente quase não sai. Geralmente quando eu saio é só para ir no mercado, alguma coisa. E hoje o dia foi bem legal. A gente teve várias palestras, né? O pessoal, vários pesquisadores super solícitos que decidiram participar aí da live hoje aqui no canal. O evento começou às 10 da manhã e veio acabar agora às 8h30. E aí eu achei que deveria finalizar aí com essa palestra aí sobre comportamento pós-mortem em animais não humanos. Vocês conseguem me ouvir direitinho? Tá muito barulhento a rua? Só pra mim saber. Então vamos lá. Deixa eu ver aqui. Então vou falar sobre aí sobre luto em animais não humanos. Meu trabalho de pesquisa, ele foi sobre atos comportamentais pós-mortem em animais não humanos das espécies pantroglodites, que são os chimpanzés, que foi descrito por Ohnke em 1816, Loxodonta africana, são os elefantes africanos, né, que foi descrito por Blumenbach em 1797, e Macaca SP, que foi descrita aí por Linnaeus em 1758. E esse trabalho ele foi orientado agora pelo professor doutor André Paulo Correia de Carvalho. Então eu começo aqui falando um pouco sobre o que é o estudo, né, do comportamento animal. Então, o estudo do comportamento animal, a etologia, ele se inicia no ano de 1750, né, lá na Academia Francesa. E em zoologia, a etologia vem do grego, né, a palavra. Então, ethos vem hábito, né, ou costumeiro, e logia, o estudo. Então, seria o ato costumeiro, né, o estudo do hábito desses animais. E os atos comportamentais é tudo aquilo que esses animais fazem na natureza, né? Então, foi em 1950, né, com as publicações de Nicholas Tinbergen, Oscar Wiroth e Charles Wittman, que o termo etologia foi utilizado para a área do comportamento animal, né? Segundo Del Claro, Torezan, Slingard, 2007. Então, o Nicholas Tinbergen é esse senhor distinto aqui de óculos, né? Da esquerda para a direita. O Charles Wittman é o do meio e... Desculpa, o Oscar Wiroth é o do meio e o Charles Wittman é esse senhor aqui com barba e óculos aqui no canto. Então a emoção ela pode ser definida como uma condição complexa e momentânea, né? É uma experiência de caráter afetivo que provoca alterações em várias áreas do funcionamento psicológico e fisiológico. Uma criança, né, falou a seguinte afirmação: é difícil dizer. Emoção é alguma coisa que a gente sente quando está sentindo alguma coisa, né? 11 anos, sexo masculino, escola particular. Então eu pergunto para vocês, o que seria emoção para vocês?
Emoção é uma coisa que não é tão fácil de definir. A gente sabe o que que é, a gente sente, mas na hora de definir o que que é emoção é muito difícil, né? Às vezes a gente pergunta, ah, mas a gente consegue definir o que é amor? A gente sabe, a gente sente o que é amor, a gente tem uma definição para isso, mas se a gente for pensar mesmo no que é o amor, é uma coisa muito complexa. O Para Lazarus, 1991, Nilsson, 2001 e Plutch e Conte, 1997, a emoção trata-se de uma dimensão complexa e multifacetada. Então, a emoção é algo que tem várias faces, né? Às vezes a gente tá chorando, às vezes a gente está nervoso, às vezes a gente está sorrindo. O sorriso mesmo, a gente dá aquela gargalhada, mas de repente a gente já muda para outro estado. Então, as emoções, elas estão nessa dimensão aí. Ela é muito complexa e tem várias faces. Então, John Bowlby, né, que é um psiquiatra e psicanalista, ele adotou os estudos etológicos como referência para compreender o comportamento de apego no processo de formação e rompimento de vínculos afetivos, o que ele chama de teoria do apego. Lembrando que para a gente falar de luto, para a gente falar de comportamento pós-mortem, a gente tem que entender um pouco da teoria do apego para poder trazer aí um pouco dessa questão do que é a perda, né? Então, Bob ele recorre à etologia, né, para demonstrar os aspectos biológicos da espécie, também presente em outros mamíferos, relacionando a busca, né, de proximidade do filhote com o adulto da mesma espécie como um mecanismo de sobrevivência. Então, ele utilizou vários experimentos, principalmente com primatas, para ver essa proximidade, por exemplo, entre mãe e filhote, para ver como que a mãe tratava o filhote com a mãe, essa coisa do apego entre esses dois seres, né? Mas eu vou mostrar uma imagem para vocês agora, que é essa aqui. E se eu fosse perguntar para vocês, qual que é a diferença dessa imagem aqui, né? Que é uma mãe olhando para o bebê. Então, nesse caso aqui, a mãe e o bebê, eles estão tendo um vínculo, né? É uma situação quando a mãe ela amamenta ou quando ela olha nos olhos do bebê. E ela conversa com o bebê. Isso tanto a mãe como o pai, isso é uma criação de vínculo. Mas qual que é a diferença dessa foto de uma mãe humana para uma mãe, né, quando a gente fala uma mãe orangotango, uma mãe primata? Qual que é a diferença? Os dois têm situações de apego, né? Por exemplo, a mãe humana ela amamenta. E a mãe chimpanzé ou a mãe orangotango, ela também tem esse vínculo com o filhote, tem a parte da amamentação e tudo isso. Então, né, a gente vai falar sobre o que é o luto, né? O luto também é uma coisa muito difícil de se definir. A gente sabe que a gente tem bastante disso em humano, mas quando a gente entra em animal, a gente já vê que é uma coisa mais complicada, né? A gente não consegue aferir que. Peraí, pessoal, desculpa, uma moto. A gente não consegue aferir em animais que realmente eles sintam luto. E sim, a gente tem um misto de comportamento pós-mortem, mas eu vou explicar isso mais à frente para vocês. Então, o luto ele é um processo individual no qual cada indivíduo está ligado a uma sociedade que exerce influência sobre emoções e atos comportamentais gerados pelo falecimento de um indivíduo. Fato. Né? A gente sabe que a gente passa por um momento de luto quando a gente perde um ente querido. Mas a emoção de luto pode ser definida como qualquer perda significativa que pode ser a de uma pessoa ou até mesmo de um objeto estimado, segundo Matos e Silva. Então é normal, né, que nós humanos, quando a gente perde, por exemplo, perdeu uma namorada ou perdeu algum objeto que a gente gosta muito, a gente fica muito triste. Então esse sentimento de perda pode ser considerado um sentimento de luto também. Então, o objetivo do meu trabalho foi entender se animais não humanos das espécies pantrogloditas, que são os chimpanzés, o loxodonta africana, que são os elefantes africanos, e macaca SP, né, que a gente pega já o todo ali desse gênero, exibem um processo de luto que é caracterizado como emoção secundária.
e entender pelo olhar biológico se ocorre o luto nessas espécies e entender filogeneticamente como esses animais se comportam com a morte de um indivíduo do grupo e saber se existe alguma relação evolutiva no luto desses animais. Então, vou falar um pouco de como que eu fiz esse trabalho, né? Então, eu peguei vídeos, né, no YouTube. Esses vídeos não são qualquer vídeo, são vídeos de pesquisadores. Aqui no caso, o que eu estou mostrando para vocês aqui é do Max Planck, né, Society. Então, os pesquisadores eles colocaram alguns trechos desses vídeos no YouTube de animais que mostram esse comportamento de luto, né, como eles chamam, e aí eles fazem a pergunta, né, se aqui é um chimpanzé sentindo luto, né, por um morto. Aqui no caso é uma mãe e um filhote na imagem. E então eu peguei esses vídeos, né, e a partir desses vídeos eu criei um etograma para falar o que eu estava vendo naquele momento, porque até hoje ainda não se existe um etograma para luto exatamente. Então eu peguei algumas coisas que esses animais fazem, criei uma tabela para depois criar um etograma para mim poder fazer o estudo. Aí o que que eu fiz? Peguei esses vídeos, né? Cada vídeo, por exemplo, tinha 5 minutos, 6 minutos, 7 minutos, 8 minutos. E aí, a cada 30 segundos eu pausava e anotava o que aquele animal estava fazendo. Então, eu fiz isso numa linha do tempo. Então, a cada 30 segundos eu pausava, olhava aquele comportamento e anotava. E isso eu fiz para todas as espécies, né? Para espécies de elefantes, para o gênero macaca e para chimpanzés. No caso, eu enviei e-mail também para alguns pesquisadores de fora que me responderam, foram super solícitos para ver se eu poderia usar esses materiais, e eles me liberaram, disseram que sim, e até me deram algumas dicas, me deram alguns trabalhos. Então eu criei uma tabela, né, com um tipo de comportamento que depois supostamente eu passei para um etograma. Então eu vou passar um pouco para os resultados, né, para os dados. Então os dados comportamentais gerais, né? Então a gente percebeu que o macaco SP nesses vídeos eles fizeram 204 atos comportamentais no total. O pantroglodites fizeram 131 atos comportamentais, né, no geral, que o geral seria coçar, andar, comer. Então são o que eles estavam fazendo ali naquele momento. E loxodonto africano, 85 atos comportamentais. O ato de carregar filhotes, né? Então o que que acontece? Tem várias pesquisas aí que mostram a questão da mãe e filhote, né? Então, quando um filhote morre, tem estudos aí, dados que uma mãe pode carregar o seu filhote por meses, né? Ou semanas, né? Já teve caso de animais estarem quase mumificados e as mães continuarem carregando esses filhotes. Então, para carregar filhotes, a gente viu o macaco SP 24 vezes, né? Que carregou os filhotes. E pantroglodites 19 vezes, e óbvio que elefante não tem como carregar nenhuma vez. Para cada repetição dos atos comportamentais pós-mortem, né, de pantroglodites, que são os chimpanzés, foi verificado que esses animais checaram a respiração do cadáver 13 vezes. Então, o que acontece? Eles iam até o cadáver, eles cheiravam aquilo lá, né, faziam uma respiração, né, checava mesmo a respiração, chegava próximo 13 vezes, isso que eu vi em chimpanzé. O ato de carregar os filhotes eu vi aqui 21 vezes. Ficaram perto 26 vezes, né? Então ficava perto do corpo, algo do tipo. Espantaram moscas 10 vezes. Tatearam o queixo do indivíduo morto 12 vezes. Então esses aqui são um dos atos comportamentais pós-mortem que a gente mais viu em chimpanzé. Então lembrando que é checar a respiração, carregar o filhote, ficar próximo do corpo daquele animal que faleceu, espantar moscas, né? Isso acontece em nós humanos, né? Quando tem um velório, alguma coisa, a gente tenta espantar as moscas que estão próximo do morto. Eu sei que é ruim a gente falar isso, que é uma coisa que a gente sente, mas é isso que é visto em nós humanos. E às vezes esses estudos a gente consegue entender até a relação aí evolutiva, por que que a gente sente esse tipo de emoção, né?
que é uma emoção secundária. Então, para cada repetição dos atos comportamentais pós-mortem do gênero macaca, foi verificado que esses animais fizeram catação 41 vezes, carregaram filhotes mortos 24 vezes, ficaram perto 24 vezes e seguraram o corpo do filhote morto 39 vezes, e tiraram o corpo do filhote morto 8 vezes. Para cada repetição dos atos comportamentais pós-mortem da espécie Loxodonta africana, foi verificado que esses animais tocaram a tromba no indivíduo morto 26 vezes, tocaram a pata 7 vezes no indivíduo morto e levantaram as partes dos indivíduos 5 vezes. Então, os estudos feitos com chimpanzés têm mostrado grande similaridade fisiológica e comportamental. Entre eles, a gente pode citar, né, o seu comportamento social e emocional, e a capacidade intelectual, antes dada como exclusividade somente de nós humanos pela evolução, né? Em nossa pesquisa a gente pôde observar que existem sim determinados atos comportamentais após a morte de algum membro do grupo, né? E ao observarmos os resultados presentes no gráfico 3, que foi o que eu mostrei para vocês, conseguimos verificar na espécie Pantroglodytes algumas repetições de atos comportamentais pós-mortem que nos levam a pensar que seja um possível ato de verificação do indivíduo morto, né? Que é checar a respiração, ficar parado perto e longe do corpo, como eu disse anteriormente, tatear o queixo, colocar a mão na boca do indivíduo morto e espantar as moscas para tentar de alguma forma proteger o cadáver. E na nossa discussão, né, a gente viu alguns autores, e em 1735, né, o Linneu classificou os indivíduos a partir de suas semelhanças e foi pensando nessas características que Linneu colocou os humanos ao lado dos outros primatas, numa ordem de mamíferos denominada de antropomorfa ou parecida com o homem. Apesar da literatura enfatizar as semelhanças entre humanos e os demais animais, temos que manter a cautela de não transferir nossos valores culturais para os animais estudados. Por outro lado, há uma lacuna de pesquisas que visam explicar o comportamento animal e, por isso, a necessidade de nos lançarmos sobre essas questões, ainda que pareçam distantes de uma total compreensão. Então, quando a gente vai fazer esse estudo, a gente tem que tomar muito cuidado para a gente não antropomorfizar esses animais, né? Não colocar as nossas emoções neles. Então, o que a gente faz não tem nada a ver com o que os animais estão fazendo naquele momento. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Quando eu fiz essa pesquisa, eu tive que fazer tudo em som baixo, porque geralmente eles colocavam uma musiquinha triste, alguma coisa do tipo no fundo. Então, eu tinha que fazer isso com total silêncio para não atrapalhar a minha pesquisa, né? Então, no nosso trabalho, nós verificamos um alto índice de repetições nos atos comportamentais de carregar os filhotes. Então, esses resultados estão representados na figura 7, os quais mostram o possível comportamento relacionado ao processo de luto. Tanto as fêmeas da espécie Pantrocotites como o gênero macaca carregou seus filhotes durante dias, semanas, meses. Já em Loxodonta africana, não foi verificado este comportamento. Então, aqui para mostrar para vocês rapidinho, a gente está falando aqui da grande importância entre o vínculo mãe-descendência para a vida social, tanto dos primatas humanos e não humanos. Então, nessa imagem aqui, se vocês conseguirem ver a seta, a mãe, né, está segurando o filhote morto, e o que está do lado da mãe é a irmã, né, desse filhote que morreu. Então, aqui, no caso, eu apontei aqui para baixo para vocês verem que ela está verificando a respiração. Então, ela abaixa, ela segura a cabeça do filhote, né? Aqui no outro, a mesma coisa, ela está na curiosidade, ela toca novamente o filhote. E aqui tem uma coisa muito interessante, que ela pega um estilo de capim e ela usa para espantar as moscas, né? Eu ia colocar para vocês o vídeo aqui, mas eu não tenho esse vídeo aqui no momento. Mas eu posso deixar linkado aqui depois para vocês os vídeos de comportamento pós-mortem. Nesse caso aqui foi um filhote, né? Que ele estava muito doente, passou um tempo e ele acabou morrendo, né? E nessa imagem primeira aqui que estou mostrando para vocês, o Diocro ainda estava vivo, né? Já nessa imagem aqui, a segunda, a gente consegue ver o filhote morto, né? Então, depois que o filhote morreu, a mãe ela continua fazendo o mesmo comportamento, que é a questão de carregar o filhote, né? Então ela carrega o filhote por semanas, ela carregou mais ou menos por 4 semanas, né, um mês, e ela só soltou esse animal quando ele já estava mumificado. As imagens estão pequenas aí, não dá para ver,
mas qualquer coisa vocês podem pedir para mim que eu também trago para vocês aí. Aqui no caso do gênero macaca, né, a gente consegue ver aqui a mãe carregando o filhote, né, também por semanas acontece a mesma coisa. Isso tem vários vídeos do gênero macaca na internet. E aqui o interessante dos elefantes é que os elefantes eles migram e emigram. Então, quando um adulto morre ou uma criança morre, esses ossos eles ficam ali, né? E toda vez que eles passam por aquele lugar, esses animais eles tocam esses ossos novamente. Então, está tendo várias pesquisas ainda sobre isso, né? Então, a gente conclui aí que os primatas da espécie Pantroglotis, que são os chimpanzés e do gênero macaca, têm um forte vínculo entre mãe e descendente, sendo possível vê-las carregar seus filhotes mortos por dias, semanas ou meses. Então, nos pareceu que o ato comportamental de carregar um filhote morto é o que mais se aproxima do conceito de luto em humanos. O ato comportamental ser mais simples do que o luto em humanos se articula com a ideia de o mais simples, o menos derivado, surge primeiro do que o mais complexo, que é o mais derivado. Então, no caso, a gente olha esses animais para a gente tentar entender o nosso próprio comportamento. Já a espécie de Loxodonta africana não foi verificado o ato de carregar seus filhotes, né? Porque eles, lógico, eles não têm mão, né? Não tem um. E nenhum vídeo também com a tromba a gente conseguiu verificar isso daí. Entretanto, o ato comportamental que mais nos chama a atenção para a espécie é o fato desses animais levantarem os ossos e outros restos mortais de seus descendentes. E isso a gente vê em quase todos os vídeos. Eles fazem isso. Eles pegam com a tromba, eles mexem no osso para cá, mexem no osso para lá. E a gente consegue observar que esses animais têm esse comportamento de toque. E foi observado em todas as espécies estudadas, atos comportamentais de verificação dos cadáveres. Isso pode ser uma evidência de um ato comportamental mais simples, né, ou filogeneticamente mais basais em relação ao luto, como checar a respiração, espantar moscas, tocar o corpo, cheirar os indivíduos e carregar os filhotes. E esse aqui foi o meu trabalho, né? Então a gente viu aí a questão de eles ficarem parados perto, aproximado do rosto, tudo que eu já falei para vocês. E a gente concluiu que sim, esses animais eles têm realmente esse comportamento, né, de pós-mortem. A gente não pode aferir ainda que seja luto, porque o luto é uma coisa muito complexa em nós humanos, né? Um sentimento que é bem complexo para a gente poder aferir isso nos animais. Mas a gente consegue perceber, sim, que esses animais eles têm esse tipo de comportamento. Então, eu gostaria de agradecer vocês, obrigado aí pela atenção. Se vocês quiserem, eu posso pegar um vídeo aqui agora e mostrar para vocês rapidamente. Tem vários vídeos na internet aqui no YouTube. Então, se vocês tiverem interesse, eu posso mostrar rapidamente aqui para vocês. Foi um trabalho bem complicado. Esse trabalho me rendeu bastante noites não dormidas, porque eu tive a ideia de trabalhar com isso, mas depois eu vi que teria uma grande dificuldade por eu não ter bastante vídeos para poder fazer essa pesquisa. Mas depois eu percebi que com os vídeos que eu tinha dava para a gente conseguir resultados bons, né? Mesmo que não fosse um resultado positivo, seria um resultado. Só um momento que eu vou procurar aqui para mostrar para vocês rapidamente, tá? Então, não sei se a qualidade está muito boa, tá, pessoal? Eu vou colocar aqui para vocês darem uma olhada. Aqui, ó, vocês podem ver
que a mãe está próxima do filhote morto, né? Pode ver que tem bastante moscas. A que está do lado da mãe que está tocando o filhote é a irmã desse filhote. Então, eles têm diversos tipos de comportamento que a gente pode falar que seria uma curiosidade, né? Esse aqui é o ato que eu falei que eles observam a respiração, eles chegam muito próximo desses animais e aí depois de um tempo ela né, sai. Mas pode ver que outros animais têm curiosidade sobre esse corpo que está aqui no chão. Então, ela vai voltar aqui novamente. Então eles vão lá. Então a gente, esse aí é um, depois de 30 segundos, né, a mãe volta novamente lá para o corpo do filhote. Ela sai. Olha lá, a mãe. A mãe volta aqui de novo e fica parado perto do filhote. Pode ver que já tem bastante mosca ali já. Olha, ela chega próximo do filhote. Espanta a mosca. E aí ela sai novamente. E ela repete isso algumas vezes, né? Ela vai e volta no filhote, vai e volta no filhote. E aí o interessante, vou trazer mais pra cá. Ela toca no filhote ali de novo. Mas o mais interessante tá no final aqui, que é isso daqui, ó. Ela tá tocando no filhote. E mesmo depois que ela tá ali perto, ela faz catação, ó. Ela continua fazendo catação no filhote mesmo morto. E aí vem a parte que chega às vezes até tocar as pessoas, que é carregar o filhote e levar embora. Então, tem vários, tem diversos vídeos aqui que falam sobre isso, sobre esse comportamento de luto. Se vocês quiserem, depois eu posso deixar aí na descrição. Eu vi aqui, o Trodon perguntou, existem comportamentos como esses em aves? Sim, já foi visto esse tipo de comportamento em aves, principalmente em corvos, né? Os corvos têm esse sentimento. Eu não sei se tem um vídeo aqui, mas eu também já cheguei a ver. Mas eu não pus eles na minha pesquisa por ter pouco, por ter pouca pesquisa referente a isso. Então eu não trabalhei. Mas eu sei que tem alguns casos assim, de aves que têm luto. Desculpa, pessoal. Essas motos atrapalham. Mas eu não cheguei a pesquisar a fundo. Mas tem sim. Então é isso, eu queria mostrar isso para vocês um pouco do meu trabalho, do que foi. Desculpa se foi muito longo, se o slide foi um pouco chato, mas eu queria trazer isso para vocês. Vocês têm alguma pergunta ou alguma coisa para falar? Que é já daqui a pouco eu vou encerrar a live que já tá um pouco tarde também. Tem esse vídeo aqui que eles falam sobre, né, sobre o luto. Eu vou deixar aqui para vocês descrito também. Foi uma pesquisa que fizeram com corvos. Aí eu deixo depois para vocês aí no link do vídeo. Então é isso aí, pessoal. Desculpa se eu falei alguma coisa, se às vezes eu dei uma gaguejada. Eu não tenho o costume de fazer lives, então eu queria mesmo trazer um pouco do meu trabalho para vocês. Existem comportamentos de enterros de mortos em animais? Não. Isso até hoje ainda não foi visto, tá? Nossa.
Pior não é passar uma moto, é quando passam três, quatro motos aqui na rua. Então, por enquanto, não existem algum fato de que outros animais enterram, tá? A gente não viu isso em nenhum tipo de pesquisa ainda relacionado a comportamento pós-mortem em animais. Então, Miguel, não dá para fazer o super chat porque ainda preciso atingir as 4 mil horas ainda do canal. O canal ainda não atingiu ainda essas 4 mil horas ainda. Mas é isso aí, pessoal. Gostaria de agradecer. Hoje foi um dia muito produtivo. A gente teve um extenso trabalho aí, trabalhamos bastante hoje. E agora chegou o momento que eu acho que eu vou descansar um pouquinho também. Nossa, tá passando muita moto aqui, desculpa, gente. Eu vou descansar um pouco e gostaria de agradecer a todos que participaram aí, que ficaram o dia inteiro aí com a gente aí. Muito obrigado e um grande abraço para vocês. E desculpa qualquer coisa aí. Tchau, tchau, pessoal.